O pai tá on, hein? E aí, Fernando, belezinha, meu parceiro, meu cria? Salve. Salve pra Fernando Ribeiro. GDzinho FF. Salve pra você, GDzinho FF.
Voltei, tropinha. Fui pegar um cafezinho. Só os fimosos no chat. Bata aí de novo. Eita, já vai ter uma trocaçãozinha, viu? Já vai ter um tirinho. Aí que tenta dar aquela velha bugadinha. Eita, o Kaique já deixou o dele, hein? Joga demais esse menino.
Cara, não ataca. Olá, Ramon.
Ramon, vou falar lá com o líder do X-Treino, beleza? Daí eu te mando um oi aqui no instante aqui. Eita.
Nós montamos line fixa da guilda. Nossa guilda é fixa, né? Os caras quando. Como preto.
Gabi, me traz a tapa tu. Gabi!
Yo escucho unos güeyes brasileños hablando y no sé qué weá. A ver, voy a ver. Yo lo escucho. Voy a ver si me escuchan. Voy a ver si me escuchan.
Pau no curvo, bicho. E tá aparecendo offline você aqui. Ei, guri. Eu tava telando um X-treino, FDP. Felipe. Felipe, tá sem calma você. Tá sem calma. Tô não. Tava. Não, pô, tava aparecendo pra você pra mim aqui online, tá ligado? Ei, guri, chama a Bíblia aí, não tá não. Tá em live? Um salve pra DFEIN. Eu freguei lá no X1. Tamo junto, Megatrons. Chapa Guabinas. A Bina não aceita não, velho. Vou ligar no WhatsApp, peraí. Vamos chamar aqui para aquecer, né, pai? Se essa aqui é só para aquecer. Vou dar show aqui em sua live aqui. Está por Braddock, Braddock com C, ó. C mudo, Braddock. Então tá tudo casa R por Costa. Então tô muito famoso, ó. Eu vou ler esse aqui agora. Ah, tá cheio da peste. Tá, pô.
E aí, lagoa. Eita, eita, porra. Tô cover aqui. Menino, que quem foi que tomou o famoso? Felipe, ué. Vamos, peito. De novo, meu Deus do céu. Cara, Costa. Tem um cara dentro da casa. Dá pra ter que ver. Costa na parede. Joga aqui, joga aqui. Eu tô me somando. Ave Maria. Ui, filho do cão. Ô, velho, tá muito lagado, ó, velho. Tá doente. Tá doente esse menino, filho. Tá com frio. Eu tô com o dedo colado. Tô com a DPI, pô. Você viu que é bom de água aqui? Baixa. Porra da DPI baixa. Só vou de USP pra esses caras. Tá muito de lento. USP. Ó, 90 de dano. 3 partidas. Bonito. Como é que você dá, você, como é que você dá 90 de dano sendo que só um dedo de águia já dá 90, Nicolas? É nem triste. Eu nem tive chance de. Nem atirei. Eu nem tirei de águia direito. Tem um direita. Um ou dois direita. Eu ignoro de água. Agora estão de feito com você, Nicolas. Lá na água, tá vendo? Uhum. Já viu? Mata esse cara aí. Tá só. Já... Ai. Cabecinha de pomba, foi que nem um. Meu Deus, mata esse cara, roxa igual um leão nesse cara aí, meu Deus. Bora, Felipe. Ah, eu cheguei pra roxar nesse cara que você... você... Matou, Felipe? Cadê o cara? Sumiu. Aí, o cara onde é que tá? Tomando famoso. O cara até... Toma a cabecinha de pomba. Tem um cara aí, só à esquerda. Os três escondendo. Coisa boa. Coisas assim, leves. Sim, ó. Ai, desgraçado. Gessione. Oxi, meu jogo tá travado. Mano. Dá pra passar pra vem aqui, Nico? Dá pra passar pra vem cá, Nico? Vem cá, Nico. Pera, pera. Ai, Gessione da porra. Sou Gessione. Aí, ó, Gessione, desgramado. Aí, ó. Dei 700 de dano. Um carinha que parece com tu aqui. Todinho. Parece com... Parece na porra. Todinho. Você brinca. Depois manda a foto dele. Ah, o teu WhatsApp dele aqui. A Bruna tem o WhatsApp dele aqui. Vou te mandar a foto. Todinho. A mesma cara. Você brincadeira. Até a altura. É assim o único que eu duvido. Você vê, depois eu vou mostrar a foto. Meu. Bora focar, bora focar. Eita, o cara aqui. Ui, onde? Já acabei de morrer. Tome vergonha. Uma decepção, viu, Paten Raio? Uma decepção. Falou o cara aqui. Três partidas de 90 de dano. Olha aí agora. 90. Voltou, tá jogando? Tá, tô com medo, tô com medo. Tô com medo. Esse aí é um assassino. Mata mesmo. Ui, diabos. Tem que ser assim.